Eu tive a certeza que seria você, quando logo você, que odiava show, estava preso no Vila Mix comigo, me vendo chorar pelo Luan Santana. Eu te conheci pelo cheiro, pelo movimento do seu cabelo. Eu pude lembrar do seu toque, enquanto alisava o meu corpo inteiro. Você era o meu sonho mais verdadeiro. Nossa, gente, tem uns trem que eu nem lembrava. Eu acho bom esse pratinho. Aí, Felipe, toda vez que eu fazia um trem assim pra ela também, eu me esforçava pra caramba, porque eu não sei escrever essas coisas assim. Gasta de dar rebaixar com a azul de você chinelo. Nossa, verdade, nunca mais. Chegou, amor. Que bom que chegou. Nossa, como eu estava esperando por hoje. Escrevi esses votos sentado no chão do nosso quarto, lá na parede rosa. E enquanto eu escrevia, eu fiquei tão emocionado de lembrar da nossa história. Exactly what I'm looking for. And as we grow, I'll keep running till I can't no more. Eu, que nunca tive certeza de nada, mas com você me vi com muitas coisas mudando. Achismos e qualquer coisa do tipo foram mudados por você. Breath away, yeah. You'll always be my heart, my life. Every second, every day. Ainda que eu fale a língua dos homens e dos anjos, se eu não tiver amor, serei como o bronze que soa e como o símbolo que retina. Ainda que eu tenha o dom de profetizar e conheça todos os mistérios de todas as ciências, ainda que eu tenha tamanha fé a ponto de transportar os montes, se eu não tiver amor, eu nada serei. E ainda que eu distribua todos os meus bens entre os pobres, e ainda que eu entregue o meu próprio corpo para ser queimado, se eu não tiver amor, isso de nada me adiantará. É como se morasse o céu dentro do beijo seu. É como se jorrasse mel dentro das suas palavras. É como se existisse um mundo só pra você e eu. É como se esse amor me desse asas pra viajar. Esses primeiros versos me lembram muito do começo de vocês. Porque se tem uma coisa que eu acho que todos nós aqui podemos nos lembrar e dividir, é do amor que vocês partilham há muito tempo. E isso a gente, eu e a Andressa, nós pudemos acompanhar de longa data, desde o começo de vocês, e é literalmente um prazer estar aqui hoje nessa data, poder ver o amor de vocês sendo oficializado, por assim dizer, nesse momento. E a Bíblia continua nos entregando algo muito maior, algo muito melhor sobre o amor, ensinando o que de fato é o amor, que é o que nós precisamos de uma união e é o que nós precisamos do nosso casamento. Então eu declaro, esses versos que estão aqui destinados a vocês. O amor é paciente e bondoso, o amor não arde em ciúmes, ele não se envaidece, não é orgulhoso, não se conduz de forma inconveniente, não faz buscar os seus interesses, não se irrita, não se ressente do mal. O amor não se alegra com a injustiça, mas se alegra com a verdade. O amor tudo sofre, tudo crê, tudo espera e tudo suporta. E enquanto eu escrevi, eu fiquei tão emocionado de lembrar da nossa história. História essa que eu acho linda. Cada conquista, cada desafio, cada sentimento vivido e vivido à flor da pele. Cada descobrimento de nós mesmos que a gente não consegue nem mensurar. Uau, a nossa história é linda. Você se lembra quando eu escrevia pra você lá no início? Quando eu extraí o máximo desse meu vocabulário que não chega nunca aos pés do seu.
Eu comparava você com a beleza do universo, ou então com a beleza de um jardim. Eu acho que você se lembra. Você mais do que ninguém sabe o quanto eu aprecio uma bela vista. Lembra lá de São Paulo, lembra das paisagens. Quanto eu gosto de ficar reparando nos detalhes. E toda vez que eu paro para falar de você, eu tenho tantos detalhes para destacar, como por exemplo, a sua coragem, a sua garra, os seus carinhos com todos que você se importa. É incrível. Eu admiro cada pedacinho seu. Você é uma pedra preciosa, daquelas que a gente guarda, e guarda num lugar que nunca mais você vai esquecer, e nem ninguém vai chegar perto para não sumir. Maria, eu quero regar o seu jardim todos os dias. Com você eu aprendo, com você eu cresço. E não é segredo para ninguém que você me fez ir longe. Ir longe como pessoa, ir longe como namorado, como noivo e agora como esposo. E até mesmo ir longe como um profissional. Essa sua mania de puxar a orelha quando necessário me fez ter cada dia mais certeza de que é você, a mulher que eu iria me casar. Trocar votos com você hoje me fez lembrar de quando eu matava uma aula do cursinho, só pra ir te ver. E também de quando eu cruzava a cidade 1h30 de ônibus, pra poder te ver por poucas horas. Uau, como sempre foi tão intenso, como você nunca mediu esforços por nós. Obrigado por tudo, meu amor, eu te amo. Te amei desde o primeiro abraço, e olha que eu nem acreditava que o amor poderia ser assim. Somos completamente diferentes, seguindo a lógica daqueles que muitos dizem os opostos se atraem. Eu sou de humanas, você é de exatas. Eu acredito em signos e você não acredita em nada. Eu prefiro destilados e você sempre preferiu uma cerveja. Mas talvez o amor seja sobre isso no final das contas. Talvez o amor venha para isso, para romper todos os nossos achismos. E você rompeu com todos os meus achismos que poderiam haver nesse universo. Você é a personificação da bondade de Deus na minha vida. Obrigado por ser intenso e por me permitir ser livre e como eu sou. Nosso amor é leve e eu tenho certeza que seremos assim até o final das nossas vidas. Obrigado, Murilo, por todos os segundos da nossa existência. A vida ficou muito mais colorida depois de você. Vai ser nossa cidade, nosso telefone, nosso endereço, nosso apartamento. Sabe aquela igreja? Tô aqui na frente, imaginando chuva. O amor jamais acaba. Havendo profecias desaparecerão, havendo línguas cessarão, havendo ciência passará. Pois o nosso conhecimento é incompleto, a nossa profecia é incompleta, mas quando tiver o que vier completo, então o que incompleto será aniquilado. O que Deus quer nos dizer aqui, nesse breve momento e nesse momento tão especial, é sobre o quão grande é o que vocês estão fazendo hoje. O maior projeto de Deus para as nossas vidas é a formação da família. Quando lá em Gênesis Deus nos ensina que o homem vai deixar a sua casa, a mulher vai deixar a sua casa e eles formarão uma nova família, uma só carne, o propósito de Deus está ali. É como se morasse um céu dentro do beijo seu. É como se jorrasse mel dentro das suas palavras. É como se existisse um mundo só pra você e eu. É como se esse amor me desse asas pra viajar em paz, pra viajar sem mais incertezas. Vai, Joaquim Pô pra decidir quem vai falar os votos primeiro. Joaquim Pô. Você. Murilo, você como ganhador do Joaquim Pô, você vai falar primeiro. Tá pronta? Partiu? Partiu. Praia? Vamos pra praia?
Você falou que não confiava na minha direção? Não confio mesmo, não. Primeira vez que você tá dirigindo na frente dela? Não, eu dirijo da mãe dele, automático. Ó, olha em cada ré. Meu pai agradecendo a Deus porque eu tô voltando.